Fala molecadinha, episódio novo de Master League começando aqui e hoje vamos para as últimas horas da janela de transferências. E cara, a gente tem uma grande negociação aí a ser feita e vamos ver se vai dar certo. Vocês pediram no último episódio, então eu trouxe aqui para vocês, fechou? Além disso, vamos ter mata-mata contra Corinthians na Libertadores pelas quartas de finais. Quartas de finais da Libertadores e também queremos mais jogos do Brasileirão, onde o Cruzeiro vem decepcionado. Então, mano, já deixa o seu like aí, mano, e se inscreve, não perde tempo. Dá essa moral pra nós aí, se inscreve. Bora bater 5 mil inscritos aqui no canal o quanto antes. Eu conto muito com a sua ajuda, fechou? Então dá uma moral pra nós aí, se inscreve, deixa o seu like. E não esquece, mano, é muito importante o seu comentário, mano. Engaja mais ainda o vídeo e, mano, me traz mais anos pra me gravar mais próximos episódios. Eu havia falado que essa era a última temporada com o Cruzeiro, mas pelo andar da carruagem, talvez a gente tenha mais uma temporada. Beleza. Então deixa o like, se inscreve, então deita no seu sofá, pega o seu fone e vem comigo pra mais um episódio de Master League. Bom, rapaziada, episódio novo se iniciando aqui. O Cruzeiro ainda tá na janela de transferências e o Ramos de saída. Eu quero ter mandado proposta que a gente não quis. Mas nesse outro jogo com o Santos, mas acho que vai ser banco, mano. Não tá jogando bem, mano. Não tá, cara. Eu já quero começar aqui revendo esse plano de jogo aqui, mano. Bom, rapaziada, assim que ficou o time titular, beleza, mano? Caramba, o Santos tá lá em cima na tabela com o Camacho. Nosso time titular ficou com o Bruno Henrique, Wesley, Arthur, Ramos, Rodrigues, Rabanelli, Rafael Veiga, Bustos, Bremer, Barbosa, Lechaut e Ross. Mano, pra esse jogo com o Santos aqui, eu vou arrumar outro time, mas, cara, tem que vencer, né, mano? Tá na hora de vencer, mano, senão a gente não pega, mano, se não vencer agora a gente não pega mais esse título, mano, já estamos no retorno. É jogo contra Santos e Botafogo, vencer esses dois jogos, fazer 6 pontos e chegar a 39, quem sabe encostar no Botafogo, mano. Tem que vencer, mano, depois o Ceará simulando, e hoje acho que ainda tem Libertadores, mano, depois do fim da janela acho que tem Libertadores e de volta, a gente simula contra o Cuiabá e fecha aqui o vídeo depois, e, cara, tem que ir pra cima, Cruzeiro, não tem opção. As horas da janela de transferências. E cara, vamos avançar, ver se chega proposta por algum jogador, mano. Eu não consegui limpar o elenco, mano. Ninguém se interessou em certos jogadores do meu time, beleza? Últimas horas da janela de transferências aí vai ser. Cara, eu vou ter que trazer se eu tivesse dinheiro, eu traria o Thiago, né? Mas como eu não tenho, Scarpe aí pra reforçar nosso meu campo, mano. Acho que vou precisar de bastante meu campo. Cara, gasta. Bom, as numerações arrumadas aí, beleza, rapaziada? Eu continuo desse jeito aqui. O Scarpe usava 14 no Palmeiras, né, mano? Como ele, o do Ravanelli já tá com moral, então o Scarpa vai usar 28, que é a soma do 14 mais o 14. De La Cruz quer 7, René com a 8, né, mano? Podia pegar René do, a 8 do René, mas essa aí é sacanagem. Então, numerações arrumadas aí. Últimas horas da janela e, cara, nada. E o Fulham contratou o Aubameyang, hein? Acredita, confia no projeto. 6 horas, acho que não vai rolar mais nenhuma venda aqui de jogador do time do Cruzeiro. Bora então aí pra cima avançar, não deu pra fazer isso. Uma venda só pra conferir mesmo se tem algum jogador aqui que é pra vender. Bruno Henrique, mano, não vou vender. Fabrício Bruno também não, pra não ficar sem zagueiro reserva, né? Já vendemos um. Cara, o Navarro é uma coisa, né, mano? Fabrício Silva, Bruno Henrique, mano, não vou vender também não. Vou manter esse elenco aí que eu acho que vou precisar e muito. Então, uma aí na agenda de transferências. Eu acho que a renovação de contrato vai ser automática, então a gente vai ficar devendo salário para alguns jogadores aí. Um dos melhores do mês, ninguém do Cruzeiro. Ninguém evoluiu aqui do nosso time não, hein, mano. Só o Verão foi para 80 ali de overall, beleza. Quartas de ida da Copa do Libertadores, receita de agosto, foi a negociação. Eu acho que a gente ficou devendo salário, mano. Menos 2 milhões de salário, beleza? Tá bom. Estamos devendo 2 milhas de salário, hein, Cruzeiro. A gente exagerou nessa negociação aqui, mano, exageramos. Vamos aí pra cima do Botafogo, hein, terceiro colocado. Se a gente vencer, encostamos, estamos a 7 e iremos ficar 4. Titular aí montado, rapaziada, no 4-3-3. Scarpa no banco, beleza. O Farinhas ali tá cansado e o Dela Cruz também, porque ele estava com a seleção. Mas de resto, o time titular aí, Brennan Barbosa na defesa. A gente trocou o Busto, Lechaut ali. Bom, bora pra cima buscar a vitória aí, Bruno Henrique embaixo. Então vamos colocar o Fábio Silva ali pro jogo. E cara, torcer pra que dê certo, né, mano? Bora lá, contra o Botafogo vai ser difícil. Newton Santos, debaixo de chuva, Botafogo lá em cima. Se o Cruzeiro quiser subir na tabela, vai ter que vencer hoje, hein? Vocês podem ver, já começamos por aqui.
Veiga tinha errado um passe, acabou dando certo. Fabian Bustos levantou mal. Botafogo. Boa defesa. Rapaz. Que tabelinha boa. Veiga. Caramba, ninguém jogou junto. Cadê o Ranieri, mano? O Rames. Cadê o Bus? Passa, mano. Fiquei. Que belo passe. Rafael Veiga. Ai, Arthur. Saiu boa tabelinha. Ai, Veiga. Acabou o primeiro tempo, mano. A gente não deu um chute no gol sequer. Opa, roubada de bola do Arthur. Pegou o goleiro, mano. Defesaço. Deixaut. Boa. Ai, Fábio Silva. Ó o Botafogo. Que droga, mano. Vamos mexer no meu campo, mano. Tchau, Ravanelli. Vem Renier, colocar o Scarpa no lugar do Veiga, mano. Não tá dando. Os caras não criam nada, mano. Impressionante, mano. Impressionante. Meu campo tá... Cara. E vamos chamar o Verão também. É que é pra mexer. Vamos mexer no time todo. Olha o Renier. Caramba, mano. Scarpinha. Ai, mano, a defesa vacila muito, mano. O Rossi ainda salvou, mas não... Cara, já era o Brasileirão, mano. Já era. Mano, o olheiro trouxe Angel de Marinha, hein. Ô, oh, aqui, mano. Aqui agora dá pra fazer negócio, mano. E muito bom, né. O problema é que agora a janela já passou. E na próxima temporada acho que não vou continuar, não, mano. Caramba, talvez esse pra fazer jogo com ele, hein, mano. Maria, seu aboi, mano. E também trouxe o Diallo, mano. Aí também já era. Não, ultrapassou o irrealismo. Cara, coloquei o time reserva. Vamos enfrentar o Ceará e vou simular, mano. Porque, mano. Cara, ele provavelmente vai perder, mano. E eu vou jogar contra o Corinthians, né, mano. Esse time não tá ganhando de ninguém mesmo. Goiás ganhou de 1-0. Chorado. Subiu pra oitavo, mano. Diferença pro 14 pontos pro Flamengo, mano. Pro Santos, que é o vice, tá difícil. Imagine pra nós. Maria aceitou e vim. É, mas por agora não tem necessidade, mano. Jogo de ida contra o Corinthians na Arena Independência. Vamos pra cima aí, né? É, mano. Time titularzaço. Mano, não. Ultimamente Veiga não me agradou jogando. Ô, oh, caramba, coloquei errado. Veiga não tá me agradando nem o Ravanelli. Caraca, tá difícil aqui, hein, pés. E, cara, vou ser bem sincero. Nem o Wesley tem me agradado tanto, mano. Nem o Wesley, mano. Nem o Wesley.
aqui. Cara, vou manter o Bruno Henrique. O Verdão também me decepcionando um pouco, vou ser bem sincero. Um pouco não, bastante. Mano, vou com esse meio campo aqui. O Veiga tá ali, mano. Vai continuar ali por, cara, por necessidade. Mas, por enquanto, vai ficar isso aí mesmo, mano. Agora eu vou se dar uma melhoradinha aqui. Segundo tempo, se o time não melhorar, vem Pelestri aí, que também tá pedindo passagem, beleza? No lugar do Arthur. E o Verão não tá dando pra escalar, mano. Corinthians com Roger Guedes, Mosquito, Yuri Alberto, Paulinho, mano. Balbuena, Bruno Mendes, Cássio no banco, né? Renovação do Corinthians aí. Pra cima aí, fora de casa, buscar essa vitória suada. Ah, mano. Cruzeiro em campo aí. Vamos, Ramos. Precisamos de você, querido. Chegou a sua hora, Ramos. Pra cima do Corinthians, mano, em casa. Pelo menos até os últimos jogos. Ei, Renier. Apostei no time aqui. O Corinthians veio na defensiva, hein. BH, opa, Cardinari, esse era pênalti, hein? Ramis! Vamos, Ross, tem que sair nessa! Que cagada, mano! Contra-ataque, vamos ver, Veiga. Agora é sua hora, moleque. Viaga! Gol! Bruno Henrique! É, Veiga, fez a sua parte, né, moleque? Bateu bem, mano. Firme, de fora da área. Assim que deve ser, assim que manda o manual. Tá bom, 1-0 aí, mano. Pelo menos na Libertadores o time joga, né, mano? Uia, mano. O cara vacilou, bora, Arthur. Bateu! Gol! Arthur, moleque! Boa, meu camisa 11. Bruno Mendes quis brincar aqui, mano. Na velocidade com o Arthur, mano. Levei até o último minuto. Doida! Se jogasse assim no brasileiro, tava bom, né? No mesmo que você joga assim na Libertadores, vai entender. Aí o time se empolgou um pouco. Defesa tá tirando do jeito que dá. Boa. Mais uma do zagueirão. Arthur. Foi fominha, mano. Acabou de primeiro tempo. Acabou aí. 2-0 pra nós. Duas alterações pro segundo tempo. Vem Pelestri e De La Cruz. E vacilo da defesa, Rossi. Que defesa bonita, meu goleirão. Ele voltou dormindo pro segundo tempo, hein. Sobe, Barbosa. Bora, Veiga, caramba. O Rafael Veiga. Aí é com o Pelestri. Bateu pra fora. Eita, foi o De La Cruz. Mais um, ele tá deitando, rapaziada. Olha ele, o De La Cruz.
Mais uma. E que tabelinha! Caramba, time, deu bobeira, hein, mano. Caraca, Renato Augusto, mano. Pô, que bobeira a defesa. Jogo na mão. Corinthians agora volta pro jogo. Se fizer mais um, fica legal. Mas se não, Cruzeiro. Deixar. De La Cruz! Gol! De La Cruz, moleque! Ufa, mano! Se recuperou no final, mano. Lex out aqui, mano. Tá muito bem na lateral, cara. Boa, mano. De La Cruz tentou a letra, a primeira não foi. Agora estamos seguros novamente pro jogo de volta. Boa, Cruzeiro. Boa! Quarta de finais, o Boca Juniors venceu por 3-1, o River Plate venceu por 1-0. E, cara, pouco time brasileiro, hein? Galo e Emelec empataram 2-2 aí, mano. Caraca, mano, só tem time argentino e um do Equador, hein? Caraca. Rapaziada, estamos ali em oitavo na tabela, né? Depois de vencer o Ceará, 38 pontos. A gente vence agora o Cuiabá, a gente vai pra 41. Pode ultrapassar o Atlético Paranaense, encostar no Corinthians e no Galo e voltar só ali depois pra ultrapassar Vasco e Botafogo. Mas vou com o time titular pra esse jogo aí, mano. E simular, e vou jogar, depois a gente joga contra o Corinthians e depois pra encerrar o vídeo de São Paulo, se der tempo. Bom, rapaziada, mesmo time que jogou o último jogo, muda aqui. O Gustavo Scarpa vem no lugar do Renier e o Farinhas vem no lugar do Rossi. Só pra dar uma mudada aí no próximo jogo, time titular. Mano, e o Wesley também nos últimos jogos não jogou bem. Vamos deixar o Gabriel Verão jogar também, né? Tentar dar uma sequência, mano. Bora enfrentar o Cuiabá aí, moleque. Uma vitória, a gente sobe bem na tabela, hein? Então bora pra cima. Tá pra cima, é Cuiabá, é Cruzeiro. Um contra o outro. Jogo importante, mano. Fora de casa. Tentar engatar a terceira vitória seguida, né, mano? Começo, Cuiabá começou jogando lá no jogo ofensivo. Pra você que chegou agora, a partida já começou, hein? Olha aí, é uma grande chance. Ninguém marcou! O Cuiabá chegou. Fez aqui, mano. Zoou aqui a saída de jogo. O outro aqui fez mais cagada ainda. Scarpa, BH pro Rames, tá na área Rames, pro Veiga, Scarpa! Ai, caraca, mano, tentei sair jogando aqui. Ô, Farinhas, aceitou essa de longe, mano. Ô, Lex Chau, tava te elogiando tanto, mano. Ô, Bremer, deixar o pito. Ô, erro total, mano. Do Bremer ali. Do caraca, todo mundo errou, até o goleiro, mano. O time conseguiu o contra-ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Aí é brincadeira, uma saída de jogo dessa, mano. Ah, mano. Pô, Bustos, que porcaria de passe, mano. Que sacanagem. Olha isso, Scar. Que isso. Pô, defesa, vamos marcar, cara. Que isso, sorte que o cara furou, mano.
Caraca, mano, De La Cruz também, pelo amor de Deus. Você é louco, não sei o que acontece com esse time no Campeonato Brasileiro não, mano. Não dá pra acreditar. Olha o Scarpa, mano, meu campo todo errado. Ai, Pedestri. A metida de bola. Recebeu em condições de avançar. E ele tenta afastar o perigo. Scarpa está sofrendo uma marcação implacável. Melhor estratégia, melhor tática aí é fechar os espaços dele. Aí você evita a criação de jogada. Ele adora uma posse de bola rapidinho. Caraca, mano, não vai sair gol, mano, nem assim. Ah, que desastre, mano, que desastre o Cruzeiro no Brasileiro, meu Deus do céu. E esse foi o vídeo, hein? Deixe seu like, se inscreva, fiquem bem, até a próxima. Na próxima teremos o jogo de volta contra o Corinthians e vamos tentar se reerguer no Brasileiro, cara. E o título provavelmente não vai vir. Obrigado a todos aí que comentaram no último episódio. E obrigado a todos que vão comentar nesse. Então tamo junto, fique bem. E até a próxima.